Atração Obsessiva. Versão brasileira Bravo Studios. Harris? Você deve ser a Rachel. Sou eu. Oi. Oi. Desculpa. Eu adoro abraçar. Tá tudo bem. Eu sou meio sem jeito pra essas coisas. Tá bom. Foi por isso que inventaram as bebidas alcoólicas, né? Oi, cara. Pode trazer mais um whisky e pra Rachel... Peraí. Eu vou adivinhar. O que você tá fazendo? Eu posso ver a sua aura alcoólica. Eu só preciso de silêncio. Minha aura alcoólica? Foi mal. Vodka com limão. É. Peraí, eu também tô vendo doses de tequila? Eu não tenho certeza. Olha só, eu não pensei nisso. Quem sou eu pra discordar? Duas doses de tequila. Valeu, cara. Você não é de brincadeira, né? Eu acho que não. Já tá indo? Ah, tô. Eu não queria te acordar, eu tenho que trabalhar bem cedo. E também, eu tenho síndrome de pernas inquietas, eu me diagnostiquei. Mas, olha... Eu me diverti muito. Eu também. Beleza, dorme bem. Sete horas, levanta. Head over heels. Te peguei de novo, Homem Sombra. Vai se ferrar, cretino. Ah, fala sério, cara. Tá cedo demais pra esse tipo de coisa. A sua mãe não acha cedo demais pra gemer na minha cama. Ah, gênio. Pois é. Eu venci de novo. Até a próxima, Sombra. Espero que tenha um ótimo dia na escola. Qual a sua série mesmo? Tenho um ótimo dia sendo bicha. Maneira essa homofobia aí, moleque. Cala a boca. Pode deixar. E aí, Andrew? Fala, José. ?150 curtidas? Maldito clickbait. É gata? Quem é ela? Ah, é minha ex. Ela chamava sexo oral de boquinha. Agora ela tá noiva do Richard Rodemeyer. Que é esse bundão careca aqui. Tem cara de banqueiro. O que você acha que ele faz? Ele banca? Vamos ver. Caramba, o cara é cirurgião pediátrico no hospital infantil Ralph M. Captain. Ai, não. Mas que droga, cara. Mas quer saber? Ele ainda parece um bundão. Ah, quanto a isso, eu não duvido. Você devia excluir ela. Não é saudável. Vai acabar enlouquecendo. Ah, eu sei, cara. Mas não dá pra evitar. Robbie, segura. Harris, Rob, bom dia. E aí? Oi, Terry. Os sócios e eu tomamos uma decisão sobre o projeto do seguro de automóveis Harris. Vocês dois tiveram ideias muito boas. Mas, Harris, vamos ficar com a sua. Valeu, Terry. Eles vão vir aqui na quarta. Pode apresentar a ideia para eles? Com certeza. Ótimo. Continue fazendo um bom trabalho. Você também, Rob. Obrigado. Mais sorte da próxima vez. Tá. Você acha que sabe de tudo, né? Gosto de achar que sim. É. Frango frito, cerveja gelada. Linda, 26. Gosto de aventura, whisky, sarcasmo e quebra-cabeça. Ela é gata, eu curto ou não? A escolha é sua, cara. É o seu perfil. Eu praticamente curto todas elas.
Mesmo se não gostar? Seria botar o carro na frente dos bois. Nessa fase é só uma questão numérica. Digamos que você deslize pra direita 100 vezes por dia, tá bom? É... E dessas 100 curtidas, você consegue 20 combinações. E dessas 20, você manda mensagem pra 10. E dessas 10, só poucas respondem a mensagem. E dessas poucas, você acaba se encontrando com, quem sabe, uma. Isso quer dizer que quanto mais você curte inicialmente, maiores são as chances de se encontrar com alguém depois. O guru das curtidas. Eu vou curtir, então. Vamos ver. Oh, combinou. Olha, caramba. Valeu, irmão. A tecnologia é fantástica. Sabe, se eu tivesse isso quando era solteiro... É? Enfim, continuando. Cara, que tal essa aqui? Ah, desculpa, senhor guru. Minhas mais sinceras desculpas. Tá bom. Não combinou. Desculpa. Tudo bem, acontece. Ah, você recebeu uma mensagem da Lauren. Aham. Valeu, cara. Eu vou ter que ir. Vou adivinhar. Lauren é outra menina do aplicativo, né? Com certeza. Né? O que aconteceu com a última? Que última? Ah, nossa, acho que é difícil lembrar de todas, né? Eu não sei o nome dela. A última com quem você saiu. É isso que você faz? Você sai com elas? A Rachel. Rachel. Ela é legal. Rachel. A gente se divertiu. Eu só não senti nenhuma vibe de namoro. Ah, tá. E o que é essa vibe de namoro? Lembra como você sentiu quando conheceu a Lydia? Lembro. Então, eu não senti nada disso. Ah, tá legal. É, entendi. Ah, ela tá ali. Peraí, você fez ela vir aqui? Fiz. O que é que tem? Cara, eu achei que você ia embora. Eu vou. Só que eu vou pra aquela mesa ali. Você é ridículo. Oi, eu sou o Harris. Isso é pra você. Ah, valeu. Caramba. Quer beber alguma coisa? Pode ser. Peraí, eu vou adivinhar. Head Over Heels. Parabéns. Você e Riley combinam. Olá. E aí? Fala aí. Quem é essa aí? Uma garota do aplicativo. Pelo jeito, ela gosta muito do jogo Sonic. Aí, irmão, você pode me fazer um favor? Fala. Será que a gente pode trocar de pênis? Só por hoje. Adivinha? Te peguei. Você me bateu de susto. Ops. Você sabe se apresentar, né? Eu costumo abraçar. Ah, isso é pra mim? É, na verdade, é meio brega, mas... Muito gentil. Oi? Oi. Vai querer o quê? Pode... Peraí, eu vou adivinhar. Eu vejo... vermelho... vodka com cranberry. Caramba, é? Peraí, eu também vejo doses de tequila. Eu adoro tomar tequila. Tá bom. É pra já. Gostei do cabelo, tá diferente. Ai, tenho que atualizar minhas fotos. Já fiz tem 3 semanas. Tá legal. Posso contar uma coisa? Ficaria ofendida se não falasse. Quando eu era criança, descolori o cabelo igual o do Eminem. É sério? É sério. Eu fiz. Leva esse segredo pro turno. Olha lá. Aqui está a vodka do cranberry. Aqui as doses de tequila. Obrigado. Beleza. Vamos virar. Eu não jogo esses jogos desde que eu era pequeno. Tipo, eu era muito fã do Sonic quando era criança. Ai, caramba, você tá falando sério? Sonic é tipo minha vida. Tá brincando? É, eu zerei o jogo uma vez. E sem ajuda. Eu sempre achei que Esmeraldas do Caos daria um ótimo nome de banda. Isso é genial. Podemos? Claro. Legal. Nossa, eu adoro essa música. Do Fallen Steel? É. É sério? Ah, eu conheço a banda. Pessoalmente. Mentira. É.
Fiz a publicidade do disco novo. Vai ter show deles, a gente podia ir. A gente fica no backstage. Isso ia ser incrível. Demorou. Sabia que a gente ia se dar bem. Dava pra ver só pela sua foto. Sabia. Qual o seu signo? Virgem, eu acho. Caramba, eu sou de peixes. Nossos signos são os mais compatíveis. É o destino. Ai, droga. Que foi? Meu ex acabou de curtir o que eu postei. Eu devo sentir muito? Acho que ele quer me humilhar. Ué, mas só por curtir a... Tive uma ideia. É? Finge que tá se divertindo. Tá. Ai, meu Deus, ficou ótima. É. Você atua bem. Formamos uma boa dupla. Dormir aqui? Eu tenho que trabalhar amanhã, então... Pode ir direto amanhã, se quiser. Venice é meio longe de onde eu trabalho. E além disso, eu tenho que tomar um banho. Pode tomar banho aqui. Posso, mas eu também tenho que trocar de roupa, né? Tenho umas camisas pra te emprestar. Não se preocupa, são do meu irmão. É muito mais fácil ir pra casa. Tá bom. Vai fazer o que amanhã? A gente pode repetir a dose. Não, eu tenho que montar uma apresentação. Mas eu posso te ligar quando estiver livre? Talvez no fim de semana? Talvez. Tá bom. Tá bem. Dorme bem. Tchau. Com o seguro do seu carro, é melhor não apostar. Tá muito longo. Estamos num cassino. Mesa de 21. Olhamos na nossa mão, 16. O temido, 16. E... Riley. Droga. Estamos num cassino. Mesa de 21. Oi, e aí, o que tá fazendo? Tô tentando trabalhar, é isso. Estamos num cassino. Mesa de 21. Caraca, que inferno. Tá bem. Tá. Cala essa boca. Estamos num... Ai, que merda! Vou matar essa garota. Olá. Eu trouxe vinho. Caramba.
Robbie Burns. Alô? Até que enfim, você tá no hospital por acaso? Robbie, hospital? O que é que... Ai, caramba. Caramba, cara. Pois é, cara, você perdeu a reunião. Ah, merda. O que que aconteceu? Meu alarme não tocou. Cara, eu sei lá, né? Você tem que se lembrar de ligar isso aí. Droga. Eles ainda estão aí? Ainda dá tempo de ir? Eles já foram, cara. Se mandaram. Ai, caramba. O que aconteceu? Olha só, tudo bem. Eles foram embora bem satisfeitos. Não perceberam nada de errado. Mas como? É, a gente teve que usar a minha ideia, né? Ai, merda! Por que não tentou me ligar antes da reunião? Eu fiquei te ligando praticamente sem parar. Por que não tentou mais? Eu tentei, cara. Ah, tá bom, esquece. Fala aí, e a Terry? O que você acha, cara? Ela tá uma fera. Merda, tá legal, eu tô indo pra aí. Merda. Ai, cadê a droga dos sapatos? Que foi, tá tudo bem? Não, não tem nada bem. Parece que o meu alarme não tocou. Aí eu perdi a minha reunião e agora eu nem sei se tenho emprego ainda. Droga. Eu acho... que eu desliguei o alarme sem querer. O quê? Ele me acordou e eu apertei o botão e voltei a dormir. Ué, por que você fez isso? Não sei, acho que foi reflexo. Desculpa, sério. Por favor, não fica bravo comigo. Não, não, quer saber? Tudo bem. Você veio de carro? Eu vim de Uber. Harris, eu sinto muito mesmo. Não, tudo bem. Só que eu tenho que sair agora e eu não tenho tempo pra te levar. É claro, eu vou pedir um Uber. Tá, ele vai chegar em 6 minutos. Você viu a minha camisa? É, eu não posso esperar tanto tempo, não. Então, me deixa aqui, eu vou embora assim que ele chegar. Ah, tá. Tá bem, só fecha tudo quando for embora. Joga as chaves. Harris, eu tô me sentindo péssima com isso. Me desculpa, sério. Tá. Tchau. Harris. Oi. A Terry quer ver você na sala dela. Tá. Você pode me explicar o que aconteceu? Foi o meu alarme. O que que tem ele? Ai, eu fiquei acordado até tarde montando a apresentação. E aí eu silenciei o telefone porque ele estava me atrapalhando. E aí quando eu fui dormir, eu não tirei do modo silencioso. Aí quando o alarme despertou, eu acabei não ouvindo. Você sabe que ainda fazem despertadores de verdade, né? Eu sei, é uma desculpa péssima, Terry, mas é a verdade. Sabia como a reunião de hoje era importante? Sabia. E eu sinto muito. Por acaso, eu ainda tenho emprego. É, você ainda tem emprego. Por pouco. Mas você perdeu o cliente. Rob apresentou. Rob fica com o trabalho. E eu ainda vou precisar de 500 palavras sobre os fósforos perfumados do Valdo para sexta-feira. Entendeu? Entendi. É claro que eu não respondi. Por que não? Porque ela quer que eu perca o emprego. Que tipo de doida desliga o alarme de alguém? Ela não disse que foi sem querer? Ah, não sei. Eu sei que garotas que mudam o cabelo o tempo todo não são muito estáveis emocionalmente. Por que encontrou com ela de novo? Cara, qual é? Sério. É, tá. Olha, eu só acho que isso é um sinal. É, cara. Eu não tô muito interessado em sinais agora. Eu só quero relaxar, jogar videogame e dormir. Ok, ok. Beleza, tá bom, tá. Eu vou te deixar em paz. Mas posso te dar só um conselho? Só um conselho antes de desligar? Fala pra mim, ó, grande mestre. Tá, olha só. Eu acho que isso pode ser... Quê? Chuck? Tá cortando. Chuck? Caramba, Riley! Por que você ainda não... Não respondeu minhas mensagens. Ah... É, não, desculpa. Eu devia ter respondido. Eu só tava tentando dizer que eu sinto muito por hoje de manhã. Não, claro que sim. Eu sei. Relaxa. Tá? Não tem por que ninguém se machucar. Quê? Isso? Não, peraí, eu tô fazendo jantar. Eu tô fazendo frango refogado.
Eu tava me sentindo muito mal por hoje e eu quis me desculpar. Aí eu pensei em fazer alguma coisa legal, tipo preparar o jantar. Então você invadiu meu apartamento. Não. Na verdade, eu nem saí daqui, só quando eu fui no mercado. Mas aí... Podia ter me falado, Riley. Ah, eu tentei, mas você não me respondeu. E eu achei que seria uma surpresa. Foi uma péssima ideia, não foi? Não. Você acha que eu sou louca? Não, não acho. Insensata, talvez. Mas é que eu já comi, eu tenho eu que... Eu já tô indo. Já tava quase pronto mesmo. Mas o cheiro tá ótimo. Então, quer saber? Eu vou comer no almoço amanhã. Jura? Então, eu não passei muito dos limites? Não. Que isso? Que é uma invasãozinha de domicílio entre amigos, né? Que bom. Porque acho que eu poderia gostar de você. Eu poderia gostar de você também. Tá bom. Eu vou te deixar em paz. Eu vou lá pegar minhas coisas. Ah, boa sorte com o trabalho. E eu te mando mensagem? Tá, tchau. Eu poderia gostar de você. Se nunca mais falasse comigo. Ô, Sombra, eu acho que você piorou desde o último jogo. Eu ando ocupado. Deixa eu adivinhar. Transando com a minha mãe. Não, transando com a sua irmã. Não tem outros insultos, não? Uns mais criativos? Vai a merda! Oi, amor, como você tá? O que tá fazendo? Ah. Toma essa! Ah, qual é? Tá de brincadeira. Qual o problema? Não gosta de levar uma surra? Eu não tava falando com você. Ah, tá bom. Tava lendo as mensagens de uma garota. Já teve uma namorada? Já. Eu não tô falando do travesseiro que você abraça pra dormir, não. Eu tô falando de uma garota de verdade. Eu não tô abraçado com um travesseiro. Pois deveria. Vai demorar até uma garota sem plumas de ganso querer dormir com você, rapaz. Peraí, Sombra. Desistiu? Bom. Deve ter enjoado. Right. De novo. Aí. Eu tô indo pro estúdio de filmagem, se quiser ir junto. Aham, tá. Só um minuto. É aquela garota de novo? É. É a quarta vez hoje e nem deu meio-dia. Talvez seja importante. Não é, acredite. Harris. Oi. Uma ligação pra você. Pode pegar o recado? Ah, mas... É a sua mãe, ela disse que é urgente. Minha mãe? Ela só liga pro meu celular. Cara, vai na frente. Mãe? Mãe, é você? Aconteceu um acidente. Mãe, a sua voz tá meio... Eu fiz xixi nas calças. Ah, quem é? Riley! Te peguei! Como conseguiu esse número? Na internet, você não tava atendendo o celular, então... Eu não atendi o celular porque eu tô trabalhando. Eu tenho que ir, tem uma gravação rolando, eu vou me atrasar. Só um minuto, é importante. Tá, o que é? O show do Fallen Steel é hoje. Você ligou pra minha empresa pra saber se eu quero ir num show com você? Quando eles vieram. É, mas quer saber? Tá meio em cima, Riley. Eu tenho que desligar, tá? Talvez a gente possa fazer outra coisa, tipo... Jantar e cinema. Olha só, eu tô a fim de ficar em casa hoje, relaxando, tá? Então... Talvez assistir um filme na sua casa? Eu posso levar um... É, eu não tô me sentindo muito bem. Eu tô meio... Então... Eu acho que eu vou ficar em casa e dormir cedo. Mas a gente se vê, tá bom? Tá bom. Melhora. Tá, valeu. Obrigado. Ai, não... Droga! Tá de brincadeira, cara?
Desculpa, pessoal. Tá bom, vamos de novo. Frango frito, cerveja gelada. O nome é bochecha com óleo. Bochecha com óleo? É. É só fazer o bochecha com óleo de coco por 10 minutos todo dia. Parece que é bom pra saúde. É, não sei como isso pode ser verdade. Ah, é verdade. Aqui. Viu? Tá dizendo. Fazer bochecha com óleo de coco por 10 minutos todo dia fortalece a gengiva e ajuda a combater cáries. É, tá bom, mas olha o nome do site. É tudosaúde.net. Esse não parece um site muito confiável pra mim. Desculpa, mas é verdade. É, mas olha os comentários. Todo mundo diz que funciona. Comentários? Qualquer um pode fazer. Aí, tem um artigo aqui que diz que o bochecha com óleo não tem efeito comprovado pra saúde bucal. Ah, é? E que site é esse? PapaiSaudável.com. Ah, caramba. Não, é, melhorou. Uma fonte mais confiável. O quê? É. Cara, tá de brincadeira. Que foi? É uma garota, tá obcecada por mim. Ela é meio problemática. Só fico feliz por não ter um cachorro. Ah, para. É sério, cara. Olha, ela já me ligou hoje. Não. Essa mulher é louca. Tem telefone fixo? Arruma uma arma, Harris. Isso é piada pra vocês agora, mas quando me encontrarem morto, espero que se lembrem disso e fiquem muito, muito tristes. Tá legal, Harris. Eu acredito. Como a gente pode ajudar? É o que eu quero saber. Eu tenho uma ideia. Para de transar com qualquer garota que conhece online. É sério. Essa aí, qual o nome dela? Riley. Riley. Você queria mesmo namorar a Riley ou você usou ela porque achou que seria uma transa fácil? Escuta aqui, eu não usei ninguém. Uhum. Ah, me corrija se eu estiver errada, mas a ordem dos acontecimentos parece ser. Você conheceu, transou e ignorou ela. O que isso parece pra você? Chuck, me ajuda aí. Olha, eu acho que ela tem razão, Harris. Cara, olha, parece que você não quer nada com essas garotas, além de sexo, entende? Tá bom. Como parece que vocês estão meio enferrujados no assunto, eu vou lembrar vocês uma coisinha. Ninguém tá usando essa porcaria pra procurar o amor verdadeiro. Podem até dizer que estão, mas é uma mentira. E o que querem? Eles querem conhecer alguém, transar e trazer um pouco de emoção pra suas vidinhas chatas. Como ir num bar sexta-noite, mas sem as partes chatas de ir num bar sexta-noite. Ou talvez seja o que você quer. Já parou pra pensar nisso? Ou está muito ocupado pensando em si mesmo? Quer saber? Tem razão. Eu errei, eu admito. Obrigada. É, eu errei por ser um escravo do meu pênis e dormir com a mesma maluca duas vezes, em vez de, como sempre, usar o meu bom senso. Harris? Riley? Achei que você estava doente. Há quanto tempo você tá aí? Quem é Lydia? Tá. É, vamos conversar ali fora um pouquinho. E como sabia onde eu estava? Essa Lydia fez check-in com você no Facebook. Quem é ela? A Lydia é a namorada do meu melhor amigo Chuck. Lydia, essa é a Riley. Oi. Oi. Então, não tá doente. É que eu não tava me sentindo muito bem, mas aí acabou que eu melhorei. Para com isso, Harris. Você acha que eu sou maluca e que pode mentir pra mim e eu vou acreditar? Você ouviu isso, né? Disse que gostava de mim. Ah, claro, com certeza. Você é a ótima. Você não liga mesmo pra mim, né? Eu tô achando que você só queria trazer um pouco de emoção pra essa sua vidinha chata. Ou será que é minha vida que é chata? Tá bem, eu acho melhor a gente se acalmar. Você acha que eu sou um brinquedinho que você pode usar e depois descartar? É isso que você acha? Tenta relaxar, tá? Eu nunca quis mexer com seus sentimentos. Com certeza você não quis. Com certeza você nunca pensou nos meus sentimentos, não é? Eu... Não é, seu cretino desgraçado! Calma aí. Isso de merda. Riley! Pra mim, você tá morto, Harris. Valeu, Lydia. Foi mal. Yeah.
Oi. Tem alguém aí? Eu vou chamar a polícia. Oi. Nós devíamos ficar juntos para sempre. Riley? Se eu não posso ter você, ninguém mais pode. Sete horas. Hora de levantar. Head over heels. Kate, 26 anos. Designer de interiores. Vocês combinam? Sabe? Alguém pra massagear seus pés. Cala a boca. Valeu, irmão. Até mais. Aí, minhas chaves estão na sua mochila. Acho que vai precisar delas. É, preciso delas, né? Suas chaves. Valeu. Então, você quer esse celular ou... Pode ficar com ele, tudo bem. Ah, tá bom. Valeu, cara, até mais. Valeu, irmão. Isso só pode ser brincadeira. Que foi? Riley. Ainda tá no meu pé. Me mandou um monte de mensagens enquanto a gente caminhava. Ah, e o que ela escreveu? Ah, não sei. Não vou nem ler. Vou deletar. Bloquear ela e seguir em frente. Não, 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 não. Fala sério, cara. Você não é obrigado a responder. Aí, eu tô curioso. Tá curioso, é? Tô. Tá aqui, pode ler então. Ok. Divirta-se. Só deleta depois que terminar. Esse é o ponto alto da minha vida. Ela disse tchau. Bom, ela entendeu. Finalmente. Tchau. Opa. Melhor você olhar isso aqui. Não, cara, eu não tô nem aí. Não, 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 Harris. É sério. Mas o que é isso? Ela tá dizendo que... Que vai se matar? É, parece que é isso aí. Ah, fala sério, isso é muito ridículo. Calma aí, não tá preocupado? Não, cara, porque eu deveria estar. Ela só quer minha atenção. Tá, não quer dizer que seja mentira. Cara, é sério, quem manda um bilhete de suicídio por mensagem? Olha, eu soube de uma mulher em Taiwan que transmitiu ao vivo o próprio suicídio. Essas coisas acontecem. O que foi? Tem mais, né? É um vídeo. Ok. Caramba. Ai, não. Fala sério. Pelo amor de Deus. E se isso for verdade mesmo, o que eu vou fazer, cara? Ah, você tem que ajudar ela. Ajudar ela? Ela não é a minha responsabilidade. Você não pode estar falando sério, Harris. Ai, troca! Merda! Olha... Liga pra emergência. Eu não vou ligar pra emergência, cara. Isso é uma brincadeira. Não é... Cara, é melhor você ligar pra ela. Não, é isso que ela quer. É exatamente o que ela quer que eu faça. Ah, então deixa ela morrer. Deixa ela morrer pra não ter que ver ela de novo. Quem vai morrer? Isso é só uma... Quer saber? Tá legal, eu vou ligar, eu vou ligar. Você vai ver. Tá chamando. Harris. Riley, para de showzinho. Harris, é você? Sou, já consegui o que queria. Agora para com isso. Eu tô cansada. Riley, eu já mandei você parar com o showzinho. Eu só queria ouvir a sua voz. Pela última vez. Riley, por favor. É sério, para com isso. Não é engraçado. Riley. Riley. Riley, isso é sério. Tchau, Harris. Não, peraí. Riley, o que você tomou e quando tomou? Comprimidos. O que meu pai tomava depois da cirurgia. E eu... Tá bom, Riley. Fica onde você tá. Eu vou ligar pra emergência. Não. Riley, eu vou ligar pra uma ambulância. Onde você mora? Na
chamada de ambulância. Vem você. Tá, tá. Eu tô indo, Riley. Onde você mora? Riley, fala comigo! Palm Drive, 1738, apartamento 4. Tá, eu tô indo. Tchau, cara. Eu vou lá. Tá, beleza. Eu te ligo. É, dá notícias. Tá. Riley, fala comigo! Merda! Riley, por favor! Droga! Ai, meu Deus! Riley, acorda! Cadê os comprimidos? Ai, graças a Deus! Riley, acorda! Anda, acorda, eu tô aqui. Fala comigo, anda, fala comigo, Riley. O que é isso? Te peguei. Só pode estar de brincadeira. Isso era pra ser uma piada? É, e uma das boas. Você tinha que ter visto a sua cara. Qual é a sensação, Harris? De ser feito de idiota. Deve. Qual é o teu problema, sua louca? Você não passa de uma doente mental. Não me procura nunca mais! Merda! Cara, o que houve com a sua mão? Que susto. Nada, eu só me cortei. Nossa. Foi cozinhando, foi isso. Cozinhando? Ah, cara, eu não sabia que você cozinhava. Não tem nada pra fazer. Harris. Peraí, cara, eu tava só brincando. Preciso falar com você na minha sala, agora. O que foi? Dá licença. Tá bom. Fecha a porta. Senta. Você é o encarregado da conta do Twitter da empresa, sou. Não é? Você escreveu vários tweets ontem à noite. Vários tweets? Tá bom. Essa empresa é retardada. Meus colegas são retardados. Minha chefe é retardada. Eu já tô cansado de trabalhar com tantos retardados. Enfim, por aí vai. Quer que eu continue? Isso é uma piada? Eu não sei, me diz você. Não, é que... Desculpa, Terry, eu tô muito confusa agora. Eu também. Acha que eu escrevi isso? Os tweets saíram da sua conta. Mas não fui eu que escrevi. Então quem foi? Riley. Ai, não, tá de sacanagem. Como é que é? Não, desculpa, não é você. Eu sei quem é o responsável por isso e eu vou consertar. Mesmo que você não tenha escrito, não é tão simples assim. Por que não? Caramba! Você tá bem, cara? Tô ótimo. Pode deixar ajudar. Não, pode deixar, não se mete! Quer saber? Se dane! Peraí, não quer as suas coisas? Oi, você ligou? Ai, não acredito! Droga! Oi, você ligou pra Riley. Deixa sua mensagem depois do sinal. Ou faz como alguém normal e manda uma mensagem de texto. Já chega, para com isso. Riley, você tem que me ligar. Isso não tem mais graça nenhuma. Liga pra mim, agora! Riley! Aqui é do serviço de cartão de crédito. Que merda!
Já vai! Droga. É Harry Scroller? Sou. Temos um mandado para revistar o apartamento. Como assim? Um mandado de busca? Quê? É, onde está o seu computador? Ah, ele está ali. O que você está fazendo aí? Vocês não Diga podem... Diga para detetive Rich onde está o seu notebook. Sabemos que tem um. Gente, o que está acontecendo? Desculpa, eu não estou entendendo. O que está acontecendo é que precisamos olhar seu computador, seu notebook, seu celular, seu videogame, qualquer coisa que use para acessar a internet. O quê? Por que não me dá essa garrafa na sua mão? Não, Olha, senta aí e relaxa, tá? Que isso? Cadê o notebook? É só falar. Podemos revirar o apartamento se precisarmos. Ele está lá no quarto, eu acho. Sei lá. O que é isso? Peraí, posse de pornografia infantil? Isso só pode ser brincadeira. Achei. Não, vocês procuraram a pessoa errada. Eu não tenho pornografia infantil. É, mas um IP igual ao do seu notebook foi identificado ontem à noite, baixando mais de 5 gigas de dados ilegais de servidores que monitoramos. Então... Mas eu não baixei nenhuma pornografia infantil ontem à noite. Eu fiquei bêbado e dormi no sofá. Só isso. Então você estava aqui ontem à noite. Estava, mas... Numa pasta com nome privado. Isso não é possível! Oh, é mentira! Calma! Solta! Você está preso também por posse de pornografia infantil. Minhas mãos! Tem o direito de permanecer calado e recomendo que faça isso. Tá legal. Olá. Você é Harry Scroller? Meu nome é Ronald Dale e eu sou o seu advogado. Eu dei uma olhada no seu caso, você não tem ficha, o que é bom. Então, se você confessar... Eu não fiz nada. Armaram pra mim. Quem fez isso? Uma garota chamada Riley Miller. Eu nem sei se esse é o nome dela mesmo. Pode ser mentira. Não sabe o nome dela? Sei onde ela mora. É sua ex-namorada? Não, aquela maluca, de jeito nenhum. Eu conheci ela na internet e agora ela quer vingança, eu acho. Tá, por quê? Eu não sei. Deve ser porque eu não estava completamente apaixonado por ela. Eu tô te falando, essa garota é clinicamente louca. Ela esteve na sua casa ou teve acesso ao seu computador nas últimas 48 horas? Não. Ela sabe hackear? Ela entrou na minha conta do Twitter, escreveu umas coisas e eu perdi o emprego. Tá bom. Você tem como provar? Eu... Não. Ah. Bom. Enfim. Adivinhar a senha do Twitter e invadir um computador pelo IP são duas habilidades muito diferentes. Além disso, os arquivos foram encontrados no seu computador, o que significa que o hacker precisaria ter acesso remoto ao seu computador. Então... Eu não sei como ela fez, mas eu estou dizendo que não fui eu. Tá bom. Escreve o nome e o endereço dela, que eu vou investigar isso. Mas vou ser honesto com você, Harris. O que você está alegando vai ser muito difícil de provar sem uma confissão. Se formos a julgamento e for condenado, vai pegar alguns anos de prisão. Se você confessar a culpa, há uma grande chance de que eu tire você dessa só com uma multa. Que seria de quanto? Não sei. Os valores variam de 50 até uns 100. 100 mil? Melhor do que 5 anos numa prisão federal. Que merda, isso está mesmo acontecendo comigo? É, está. Nós temos uma audiência no final da semana. Se não tivermos nada concreto para sustentar suas alegações até lá, eu sugiro que admita que é culpado. Bom, tem alguém que você pode pedir para pagar a sua fiança? Eu tô sem meu celular, eu não sei o número de ninguém. Eu posso mandar uma mensagem pelo Facebook. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. Última chamada pra saideira. Harris, pequena, me solta! Eu acho que já bebeu demais. Deixa eu te levar pra casa. Casa? A minha casa. Vai ser uma cela de prisão. Ou um banco de praça, porque a minha vida foi destruída. E tudo porque uma vadia psicótica se sente rejeitada. Deve ter alguma coisa que você possa fazer.
Segundo o advogado, a menos que a Riley confesse, eu vou encarar, no melhor dos casos, uma multa pesada. E é claro que o meu nome vai pro registro de agressores sexuais. Então, eu vou ser um criminoso condenado. Eu não vou conseguir trabalho, eu não posso sair da cidade, nem posso votar. Não que você votasse antes. Foi mal, cara. Eu sei que não é engraçado. Eu só... tô tentando aliviar a tensão. Olha. Quem sabe, talvez a Riley tenha mudado de ideia. Ela pode confessar tudo. Por quê? Por que ela faria isso? Ei, eu nem tenho como provar que ela fez nada. Ela é totalmente maluca. Ela me odeia e não tem motivos pra... Pra quê? Acho que sei como sair dessa. Tem que ir. Não, Harris! Não vem atrás de mim, já! Bring me back to you, divaca. Riley, é o Harris. O que você quer? Só quero falar com você. São 2:30 da manhã. É, eu sei, me desculpa, eu só... Eu tenho refletido muito nos últimos dias e... Eu só... preciso muito falar com você, cara a cara. Eu... Por favor, só vai levar alguns minutos. Obrigado por ter me deixado entrar. Só fala logo, tá? Eu já estava indo dormir. Tá. Eu... Eu só vim pra dizer que... Que eu sinto muito... Por tudo. Eu... Eu não fui uma boa pessoa pra você e eu não sou assim. Ou bom, pelo menos não é quem eu quero ser. Então, me desculpa por ter te magoado e me desculpa por ter te usado e me desculpa por ter feito você sentir que eu não me importava. Eu queria poder dizer que eu tenho alguma desculpa, mas... Eu sou um idiota egoísta que... Não liga para os sentimentos de ninguém além dos meus. Por que está me dizendo tudo isso? Porque eu não quero mais ser assim. E precisou acontecer o que aconteceu entre a gente para eu perceber isso. Então, eu só queria te pedir desculpas e... te agradecer por me mostrar como eu estava perdido. Bom, de nada, eu acho. Posso te dar um abraço? Você sabe que eu adoro abraçar. Claro. Eu vou deixar você dormir. Tá. Obrigado por me ouvir. Espera.
Eu também quero me desculpar. Pelo quê? Você me machucou muito. E foi horrível, mas... eu te ataquei e... e isso não foi justo com você. Tá tudo bem. Não. Não, não tá tudo bem. Aquele golpe do suicídio que eu te dei não foi legal. E eu... sempre faço essas coisas. Me desculpa. Tá tudo bem. Eu acho que nós dois perdemos a cabeça ali. Tem mais alguma coisa? Tipo o quê? Não sei. Alguma coisa que você queira confessar? Que... você tenha feito comigo? Eu não sei do que você está falando, Harris. Então você não sabe nada sobre pornografia infantil no meu laptop? O quê? Eu sei que foi você, Riley. Tá bom. Você tem que ir. Eu vou quando você confessar o que fez. Me solta. Confessa o que você fez. Confessa. Confessa de uma vez o que você fez. Eu quero que você confesse agora. Solta, senão eu vou gritar. Não, você não vai gritar. Confessa. Para, Riley. Para. Cala a boca. Por que você está fazendo isso? Por que está estragando a minha vida? Droga. Socorro, chama a polícia. Não, não. Fala pra polícia o que você fez, ou eu juro que vou voltar! Harris, é o Ronald. O que foi que você fez ontem à noite? Nada, fiquei em casa a noite toda. É mentira. Você foi até a casa daquela mulher ontem à noite, a Riley. E como você sabe disso? Porque ela quer pedir uma ordem de restrição contra você. Ela disse que você a atacou ontem à noite. Então, o que você estava pensando, Harris? Você entende que isso só piora as coisas pra nós? Isso invalida praticamente toda a sua defesa, que é bem fraquinha pra começar. Eu não ataquei ela, só tentei fazer ela confessar. Essa é mais uma das manipulações dela. Ela só quer enganar a gente. Eu a investiguei, Harris. Ela tem álibi pro momento em que os arquivos foram baixados. Fotos no Instagram, atualizações no Facebook. Olha, a menina bota a vida inteira na internet. Mas, infelizmente pra você, isso funciona contra nós. Então ela contratou alguém. É possível. Mas não tenta dar uma de detetive sozinho. Você tem dois dias. Liga na sua e pensa no que eu falei. Eu consigo deixar você fora da cadeia, mas só se você parar de piorar as coisas. Tá bom? Ser o seu nome. Robbie Barnett. Trabalho em The Cold Room. Solteiro. De Pasadena. Passe lá. Adicione sua foto de perfil. Busca homem bonito. Só pode te perder.
Beleza. Red River Hills. Distância 1 quilômetro. Idade 21 anos. Vamos lá, Riley. Vamos lá, Riley, cadê você? Achei. Sei que você quer achar outro cara pra aterrorizar. Oi, eu te conheço. Eu acho que nós dois fazemos psicologia comportamental juntos. Vai, Riley, responde. Vamos, vai lá. Responde, anda. Isso, muito bom. Geralmente eu sento lá atrás. Como você foi na prova? Gabaritei, e você? Eu também. O que você vai fazer mais tarde? A gente devia comemorar. Vou estar no Diversion, você devia passar lá. Isso. É, eu estarei lá. Desgraçada. Droga.
Riley. Riley, relaxa. Riley, fica calma. Riley, pelo amor de Deus. Eu falei pra você ficar quieto. Caramba. Viu o que você fez comigo? Viu o que eu me tornei? Eu nunca machuquei ninguém em toda a minha vida. E eu não quero fazer isso, Riley. Eu não quero, entendeu? Ótimo. Se você fizer exatamente o que eu mandar você fazer, isso termina hoje. Você quer isso? Que bom, eu também. É o que eu quero. Então, eu vou tirar essa mordaça pra você falar. Mas você não pode gritar, tá ouvindo? Tá bom. Vou guardar isso. Agora eu vou tirar. Viu? Cooperação. Isso não precisa ser difícil, Riley. Onde eu tô? Não precisa saber. O que você precisa saber é que vamos ficar aqui sozinhos o fim de semana inteiro, se for preciso. Ah, nem pense em tentar escapar, porque estamos muito bem trancados. Então, Robbie, era você o tempo todo. Um gostinho do seu próprio veneno. São os meus amigos. Aposto que estão me procurando. Eles estão mandando mensagens há algumas horas, por isso preciso da sua senha. O quê? Tenho que desbloquear o seu telefone. Me dá a senha. E não esqueça, Riley. O que acontecer a partir de agora é exclusivamente escolha sua. 0902. Ah, voilà. Obrigado. Olha, eu acho que se a noite inteira rolar desse jeito, terminamos rapidinho. Tá legal. Vamos ver. Saí com o Robbie. Não precisam me esperar. Almoço amanhã? Enviar. Agora é só esperar. Ah, ela tá escrevendo. Ah, vadia. Me liga amanhã. Já resolvemos isso. E você vai ligar pra ela amanhã. Se você não me der trabalho hoje. O que você quer? Quero uma confissão sua. Eu não sei o que você quer que eu confesse. Caramba, Riley! Eu pensei que você fosse cooperar. Eu tô cooperando. Eu só não sei o que você quer. Para! Eu acho melhor você parar de joguinhos e falar a verdade uma vez na sua vida. Tá bom, tá bom. Eu confesso. Confesso tudo. Isso. Finalmente. Obrigado. Que ótimo. Só não me machuca, por favor. Não, eu não vou. Vamos lá. Tá, eu só quero que você olhe diretamente pra câmera e, quando eu avisar, comece a falar. Peraí, você não vai me levar pra delegacia? Ah, claro, pra você começar a mentir pros policiais assim que passarmos pela porta. Não, Riley, tem que ser assim. O que você quer que eu diga? Não dificulta, Riley. Não tô, eu só... Eu... Só tô nervosa e eu não quero esquecer de nada, tá bom? Tá bom. Conta como é que a gente se conheceu. E conta como você me perseguiu constantemente. Como você me espionou. E quando descobriu que a gente não ia ficar junto pra sempre, como você se vingou. Você hackeou a conta no meu Twitter, me fez perder o emprego, e aí que entra a parte mais importante. Conta como, de algum jeito, você baixou 5 gigabytes de pornografia infantil remotamente pro meu computador, que pode me mandar pra prisão por 5 anos! Harris, eu... Tá bom. Eu vou falar tudo isso. Obrigado. Você tá pronta? Tô. Ótimo.
Pode falar. Peraí. Quê? Que foi, Riley? Para com isso. Eu sei que vai ser difícil pra você, mas você não tem escolha. Não, eu quero confessar tudo o que aconteceu. É só que não vai dar certo. Por quê? Por que não vai dar certo? Porque olha pra mim, Harris. Eu tô com cara de choro e tô presa numa cadeira. Parece que eu fui sequestrada. Não posso fazer nada. Podia me desamarrar. Pode esquecer. Espera, só escuta. Você me desamarra, aí eu lavo o rosto no banheiro. E depois eu posso gravar o vídeo, posso fazer tipo um vídeo do Instagram. Me gabando de como eu estraguei a sua vida. E aí você mostra pra polícia e eu confesso tudo na delegacia e vai parecer que é real. Pode ser? Por quê? Por que você faria isso? Porque você me pegou. Ganhou. E eu desisto. Você é inteligente. É exatamente o tipo de coisa que você fez comigo. Eu acho que é um dom. Tá. Eu acho que tem um banheiro aqui do lado. Vai funcionar, eu juro. Riley. É melhor você não tentar nada. Me fala o que vai dizer. O que você quiser. Pode me dar umas toalhas de papel, por favor? Você devia falar sobre como eu sou idiota, como me enganou. Mas não fala meu nome, vai parecer armado. Tá bom, entendi. Acho que eu tô pronta. Droga. Minhas mãos estão molhadas, pode me dar mais papel? Tá. Ah!
Riley. Por que você não confessou? Alô? Caramba, Harris, tô tentando falar com você a noite inteira. É o Ronald Dale, seu advogado. Por onde você andou? Tá vivo, né? Harris, presta atenção no que eu vou falar. Você tá livre. O quê? Tem razão, mais ou menos. Você foi hackeado mesmo, mas não foi a garota. Foi um garoto de 15 anos chamado Keenan. Gil Keenan, de Colorado Springs. Conhece ele? Keenan? É, deve conhecer pelo nome de internet. Homem Sombra. Parece que você zombou dele num jogo. Dá pra acreditar? A mãe descobriu e fez ele confessar tudo. Ontem, tô tentando ligar pra você. Riley. Você tá livre, Harry. Você é um homem livre. Mas, Riley... Vai comemorar? Alô? Harry? Tá aí? Alô? Aí, você, tá fazendo o que aí? Meu Deus, o que foi que aconteceu? Minha Nossa Senhora, bota suas mãos pra cima, agora! Preciso de reforços no Empire Boulevard, 3421. Tem um maluco aqui, ele matou uma garota. Just...